Bom dia, pessoal. Pessoal, mais um serviço aqui que eu peguei. Já estou começando aqui a fazer o contrapiso. Vocês desculpem não ter, esse dia não ter gravado nenhum vídeo, que eu estou passando por um problema familiar. Mas aproveitando aqui, eu vou mostrar a obra aqui para vocês. O que eu vou fazer aqui? Aqui vamos colocar um porcelanato aqui nessa casa. Aqui. O banheiro, certo? Vamos fazer um nicho aqui. O revestimento não chegou ainda, por isso que eu vou poder mostrar para vocês. Aqui vamos fazer uma faixa com pastilha de vidro por trás do vaso. O banheiro aqui é grande. Vamos fazer uma massa, certo? Aqui é a sala. Sim, a massa, pessoal, estou fazendo 14 baldos, 14 latas, num saco de cimento. 14 latas de 200 litros. Aqui é o quarto. Aqui um hall. Certo? Pessoal, desculpe não estar muito empolgado. Estou passando um momento muito difícil, mas eu não esqueci de vocês não. Eu estou gravando aqui esse videozinho aqui. Aqui o outro banheiro, vamos fazer outro nicho aqui. Tá com vontade de fazer um nicho nessa parede, não nessa. Aí estamos para decidir aí. O correto é fazer lá. Mas quem manda é o patrão, né? Vamos lá para a cozinha. Aqui também vai ser para celular. Essa área aqui é muito grande. Para de serviço. Aqui vai ser a área de serviço, certo? Aqui uma pia aqui, um tanquinho. Fazer esses reparozinhos aí, certo? Aqui não vamos colocar agora não, pessoal. Só fechei a parte de dentro e essa parte dessa área aqui e calçada. Aqui nós temos a dispensa, a estufa e aqui a cozinha. Aqui eu peguei para dar com a louça montada. Aqui vamos fazer uma paredezinha aqui para tipo uma cozinha americana, fazer um balcão, certo? Aqui é essa lavanderia que vai ser ali na área de serviço. Pessoal, desculpa não ter terminado aquele vídeo daquela escada lá, porque não tive cabeça para fazer. E o que eu posso fazer para vocês é mostrar ela como ela ficou pronta lá, entendeu? Os meninos estão lá na outra obra lá. Eu estou um pouco corrido, passando problema. Aí eu terminei a escada lá, deixei os meninos terminando a parte da alvenaria lá e vim fazer esse serviço aqui. Já estava atrasado. Valeu, espero que vocês tenham gostado aí. Aos poucos eu vou retornando a. O meu trabalho aí, e se Deus quiser vai dar tudo certo, questão de do que eu tô passando. Valeu, um abraço aí, fica com Deus, curta, compartilha e comenta. Olha que negócio lindo ali, pessoal, um açude que tá meio vindo pra chuva, mas vai indo. Valeu, tchau, tchau.